Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Equipa Futebol foi inside Timor FC, fechou golo Barredi a Ciclones e o jogo comemoração no referendum nebe Timor Ansira comemora e a Irlanda Norte. Equipa Futebol a Ciclones, obrigado sim, golo Barakne, russa Equipa Futebol foi inside Timor. Também a equipa foi em Saitimor, nessa equipa não é forte e não jogou nem. A equipa não é campeão e tem um ringo russo no singolo, a maioria dos jogadores não é a capacidade técnica e tática, onde o jogador a ser clones, a bela hala boa ida. O golo barak não é a equipa foi em Saitimor, a tamba ready a ser clones, a foi em Saitimor, recolhe pontos tolo e a jogo continuação referendum cap batinha nem. Zerente equipa foi em Saitimor, ele e o Hateten, sei a tudo jogo na Bedia e a jogo do irmão. Eu me jogo sobre o FC Clone, a C Clones ali, eu me lembro 11-1, 11-1 e a minha performance dia. Eu me reencada com o Boeing, eu me jogo dia que eu quero e viva referendo um capo. No nemo treinador a Ciclones, Nicolas Gama Hateten, lá com Camanan, lá importante, mas bem nesse Timoruan, sente orgulho, bele participa e a jogo referem. Hami Husi, a Ciclones, Republic of Ireland, e a cidade de Naran Clones. Hami derrota 9-2, mas bem, lá os que estão, lá com Nema, mas Hami, a Ciclones, lá. Importante, mas celebra itinerário, linha. Referendum dia 30 de agosto 1999 e é importante né também lorombot e é momento né para povo toma determina ba libertação e tenera em Timor Leste né né para gente ba festa né então tu festa Timor Leste festa e liu e tira e Europa especial e a Norte Irlanda ou República de Irlanda e é né festa itania ita tem que be buat que oin ia jogular falhando que ia itua como acesse malu jogador jogador ia ten saito é normal idane ia ne bede parte do jogo mas be depois de idane ita ho oficial ita jogador tanto ita resolve vai ita por remedia ne kikua mas be pausa tu be lorito valiur lá hoti hene. Jogo na Rásic realiza o Timor Oan nebe serviço no Hela e Irlândia Norte, onde foi honra para Loran Special Referendum Timor Leste Badala Ruan Lusingua, nebe semono e a Loran Tolnulo foi em agosto. Clementino Maia, Ziamen.